E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje não poderia deixar de ser dessa skin linda que eu ganhei da essência do crossover do Bungo Stray Dogs. Era a skin que eu queria, fora do Seer, né? Só que a do Seer é S. Mas, né, ainda temos tempo de crossover. Vai que eu tenho um pouquinho mais de sorte. Enfim, galera. Eu gostei muito dessa skin, eu sei que ela é bem simples, né, mas eu achei que deixou a coordenator bem elegante. Eu amo essa cara de braba que ela tem nas skins de crossover. O coquinho é bem alado do jeito que eu uso, com exceção da franjinha. E ela está aqui, linda, maravilhosa, embalada a vácuo nessa calça que foi costurada em seu corpo. Linda, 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 gente. Eu amei. Claro que a princípio, né, eu ganhei a do Magician e depois eu ganhei a dela, taquei um foda-se e gastei minhas Inspiration para abrir mais de 10 essências e conseguir pegar a Cord. Enfim, galera, vamos de gameplay. Deixem muitos likes nesse vídeo, interajam bastante, compartilhem o vídeo, tá bom? Se você não for inscrito no canal, considera se inscrever, tá bom? E se você estava presente na live, por favor, me diga aqui, me diga o que você achou da minha reação quando eu ganhei a coordinator. Me diga o que você ganhou, né, do crossover, tá bom? E é isso aí, galera. Bora pras partidas. E é isso aí, galera. Bora pra primeira partida. O mapa já não é dos melhores. E me desculpem qualquer barulho, tá, que possa acontecer. Os cachorros agora estão muito loucos. E tá passando carro pra cacete aqui, vocês não tem noção. Carro e moto. Hoje, o barulho está solta. Vamos, jogo. Entra, pelo amor de Deus. O spawn atrasadíssimo. Bior. Será que é o Chang? Tá com a Psycho. Ótimo. Vou ficar só aqui sendo linda. E não é Dream? Ai, gente, que linda essa cara de braba dela, gente. Não tem como. Muito linda. O ruim é que a Madrim Witch, né? Veio pra estragar meu dia. Vamos ficar aqui, linda de maravilhosa. Decodificando. A travada de milhões. Patroller. Jura que é patroller. Nossa, tá super longe. Mas dá tempo de eu terminar a máquina. Ai, gente, a coordenador tá tão esguia. Já foram 3 cyphers. Amo que amo. Oi, prospecto. Decodifiquem. Piu, piu. Eita, tá bem aqui. Eu acho que ela vai perturbar outra pessoa. Eita. Peguei um susto. Eu vou ficar por aqui. Deixa eu ir. Tanquei. Bum. Na sua cara. Tá, deixa eu ir aqui. Eu fiz o meu serviço. Meu serviço eu fiz.
Eita, amiguinho. Vai dar certo. Será que eu consigo terminar? Eu não vi quanto é que tá a máquina do cia. Ah, vou terminar. 66%. Vou abrir um baú. Ah, não. 94 é... Eita. E um cano. Ganhei um cano. Eu vou abrir essa outra porta. Que eu acho que ela vai pra ali. Aquele lag padrão de abrir a porta. Vai, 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 vai. Está aberto. E é isso. O quatro homens é real. Quer dizer, o dois homens e duas mulheres é real. Amei, gente, essa partida. Que eu só fiz o meu trabalho, só existi e fiquei linda com a minha skin. E vamos de próxima, não é mesmo? Mais uma partidazinha. Eu espero que não dê muito lag, porque a bateria já tá ficando baixa. E quando a bateria tá baixa, meu bem, combado com gráfico alto. Vamos ver uma comida pra coordinator. Eu podia ter pegado o bolo direto. Ah, mas ela come isso aqui, eu acho. Vamos ver. Você come? Não, não come. A fresca. Então fica com fome. Vamos, vidro, quebra. Pelo amor de Deus. Gente, me dá uma agonia essa demora. Sério. Eu acho que demora demais. Eu acho que eu tô perto da geisha. Pelo barulhinho. É isso mesmo, perto da geisha. Cara, eu comprei o acessório dela agora, esse outro acessório que eu não tinha. Que quando ela dá o tiro fica tipo um rosto demoníaco, sei lá o quê. Eu acho que vai combinar melhor com essa skin do que o leite em pó. Be War. E o medo de ser o Chang. Ah, eu tô com preguiça de ir ali e avisar que o Baseman não é aqui. Ai, gente, eu gostei do acessório. Eu achei que combinou melhor. Porque ele é escuro, só tem a luzinha vermelha, assim, meio fogo. E a Dream. De novo, novamente. Ah, isso curou. Foi tudo. Patroller. Eu vi ela jogando. Patroller, certeza. Ah, mas deu tempo de eu terminar uma cipher. Não vem não, trem. Espera eu atravessar. Tem gente decodificando ali. Eu vou esperar bem aqui. Gente, ela foi... Ela foi de basement. Quem amou? Isso, ainda vai ser atropelada, amo. Vou conseguir descer sem me fuder muito. Vem, gata.
Mas aí tu corre pra ir, né, sua filha da puta? Não dá pra fazer milagre. Não dá. Vem, Gard. Eu gosto do efeito desse acessório, acho legal. Deixa eu pegar essa marca, eu vou pegar essa marca. Marcou o Force Officer. Nossa, que abusada. Vem, Gard. Arrasou, Gard. A Doctor está a falecer. Tchau. Vou seguir meu rumo. E vou abrir um baú. Ai, já pensou outra arma que nem na live? Eu ia amar, gente. Outra arma. A Doctor aqui já. Já é uma varinha. Uma varinha. Será que a Garnet poderia vir aqui? Essa Adrien não é a mesma que a da partida anterior e ela joga melhor. Eu não sei se for só se ele tá decodificando, tá 44% a máquina dele. Ih, acho que não vai dar bom. Eu sei que tá perto de você, meu querido. Decodifica. Acho que eu vou deixar essa daqui, Primed. Porque se ele salvar e terminar... Não, acho melhor terminar e ir lá. Não vai ter muito jeito. Não queria. Porém, ele tinha que ir logo lá. Não é mesmo? Eu vou decodificar outra cipher. Ele não vai conseguir decodificar aquela, não. 94, eita! Vai, gata! Passa aqui! Um buraco gigantesco desse! Ih, marcou a Garner. Tá, pera. Eu vou tentar fazer alguma coisa. O que? Não sei. Ele tá numa situação podrérrima. Eu vou lá salvar, que a Hydra foi embora. Vamos, first. E o pior é que tem uma serva ali. Bem aqui no canto. Meu Deus. Ué, ele não tava abrindo aqui? Ué, Jesus. Eu acho que ele tava retirando a serva dele. Ah, eu vou abrir aqui. A Hydra tá aqui. Que ótimo. Que ótimo. E ele caiu. Bora, First, levanta, amigo. Já era. Morremos. Levantou. Que
de dangeris ri, amigo? Que de dangeris ri? Eu não vou conseguir sair, principalmente se a Hidra ainda estiver aqui nesse canto. Eu vou voltar pra porta, mas tipo... Se ela voltar aqui, amigo... Ó, ela tá aqui! Não tem nem como, velho. Não dá. Não é pra tu tá em porra de dungeon, não. É pra te tá abrindo porta, seu fudido. Puta que pariu. Vai abrir porta, o animal. Agora ele tá abrindo coisa. Foda-se. Ah, agora você tá abrindo porta, é? Meu querido. Cara, eu tenho uma raiva do cara que fica esperando. Tá vendo que eu tô mandando a porcentagem da porta. Tá vendo que eu tô fazendo os babados tudo. E o cara sei lá, fazendo nada na porra do portão. Na porra da dungeon. Meu bem. Ó, Hidra, pra ti. Piu-piu. Ó, Hidra, tá vendo isso aqui? Tá vendo isso aqui? Sou eu fugindo linda. Completamente a vácuo na minha calça. Tchau. Eu mereci fugir. Joguei muito. Enfim, galera. Duas Hidras. Uma derrota, outra vitória. Porém, eu fugi linda e bela, maravilhosa. Tá? É isso. Eu espero que vocês tenham gostado da gameplay. Até a próxima e tchau!